Ó, pessoal, mais um vídeo, só vídeos pequenos, porque eu não tô tendo tempo de gravar por inteiro, então só tô mostrando o final daí, tá? Isso aqui é uma cadeira de cozinha daí, que ela foi restaurada, a parte de madeira, ó, foi feito um lixamento e passado só uma seladora só, ficou bem bacana mesmo. Então, ela foi reformada no linho, ó. E aqui eu fiz um acabamento naquela fita metálica lá, ó. Tá? Já ficou bem melhor do que fazer outro tipo de acabamento daí, tá? Se gostou do vídeo aí, não se esqueça de dar aquele like lá para fortalecer o canal, tá bom? Muito obrigado aí. E até o próximo. Só mais um vídeo pronto aí no final, tá? Como eu já tinha dito no último vídeo, que vou fazer vídeo só do serviço pronto já, porque mesmo porque esses puff aqui eu já tenho no canal lá já, então não quero nem ficar repetindo muito aí, que já se torna até monótono, né? Daí os videozinhos só pronto aí, ó, dois puffzinhos 35 por 35 com 40 e 42 de altura, tá? Essa é a fabricação. Esse aqui eu só fabriquei para deixar para me vender aqui na frente aqui, tá bom?